galera, beleza? Aqui quem fala é o Victor. E sejam muito bem-vindos, galera, a mais um vídeo do canal. Então, galera, se deixa já, deixa seu gostei, galera. E, gente, se inscreva aqui no canal, galera, é muito importante. E, gente, logo com isso, galera, já ativa as notificações, galera. Porque, gente, com esse dia que sai vídeo novo aqui no canal, então você tem que se inscrever aqui no canal e ativar as notificações, galera. E lembrando, galera, é quase todo dia que vai sair agora vídeo novo aqui no canal, então já se inscreve. E hoje, galera, é o seguinte, eu tô trazendo mais um vídeo aqui pro canal, porque hoje, galera, eu vou estar, galera, divulgando canais dos amigos aqui, apenas canais parceiros, beleza? Até aqui do canal 23BR. Mas, Victor, você já divulgou, blá, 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 blá. Galera, eu sei. Mas depois eu vou divulgar o resto, beleza, galera? Então, explode no like. Então, galera, vamos lá pro primeiro canal. Bom, galera, eu voltei aqui, galera. O primeiro canal aqui, galera, que eu recomendo bastante é o canal do meu amigo FeedlikeBR, beleza, galera? Gente, ele é um super amigo, beleza, galera? Que, gente, mano, tem vez que eu fico, né, às vezes eu fico enchendo o saco dele, né, e etc. E, galera, ele me ajuda pra caramba, beleza, galera? Às vezes que eu não consigo algumas coisas, ele vai lá e me ajuda, beleza, galera? E, gente, lembrando, e também ele divulga alguns canais, beleza, de parceria. Então, se você quer ajudar ele, galera, se você quer ser divulgado, galera, se você tá precisando, se você é iniciante, vai lá e no comentário dele, beleza? Vai nesse vídeo aqui, galera, e só vocês falarem, né, galera, que veio por mim, beleza, galera? E é isso aí, deixa eu só, aí virou a tela, e falarem, galera, que veio por mim, beleza? Então, tipo, daí, aí, galera, você vai lá e fala, vim pelo Victor, e também, galera, coloca, só que daí, galera, ele vai colocar o seu canal na tela, só que vai demorar muito, porque ele tem muita gente pra colocar o canal na tela, então o seu vai demorar, o seu pode ser que seja dos 300, porque tem aqui uns episódios, beleza? Então é isso aí. Então, bora pro próximo canal, galera. Bom, galera, o próximo canal aqui, galera, é do nosso amigo Desenho Séries ao Vivo. Beleza, galera, ele traz vários conteúdos, como vocês estão vendo aqui, né, galera, ó. Ele trouxe vários vídeos, beleza, galera, aqui. Ele possui a comunidade aberta também, igual do meu amigo Feed, né, galera. Então, é isso aí, ó. Tem vários canais, aqui, como vocês estão vendo, beleza, galera. Como vocês estão vendo aqui, 352 mil visualizações, né? E não sei se é milhões, sei o que é. E é isso, bora pro próximo. Bom, galera, o próximo canal aqui, galera, é o meu canal e do nosso amigo Feed. Beleza, galera? Então, o nosso canal é esse aqui, VJD Channel. Beleza, galera? Esse aqui é o nosso canal, beleza, galera? A gente parou de postar um pouco de vídeo, porque como a gente tem várias vezes pra fazer nosso canal, então, tipo, meio que fica difícil, beleza, galera? Mas fazer o que, né, galera? Então, tipo, é que estamos montando o canal dele, beleza? Espero que vocês tenham gostado aqui. Aqui tá o nosso canal, né? Então já se inscreve lá pra gente bater 40 inscritos. Bora pro próximo. Bom, galera, voltei aqui, galera. O próximo canal, galera, é aqui do meu amigo, novamente, né? Do PGGamer123, beleza, galera? Ele é um grande amigo aqui também aqui do canal, né, galera? Como vocês também, ele possui comunidade aberta, né? Eu tenho acho, 4 amigos que tem a comunidade aberta, né? E, cara, isso é uma coisa muito boa, né, galera? Você tem um amigo que tem 2K, 3K, é muito bom, né, mano? Então, se inscreve no canal dele. Agora, bora pro último canal. Bom, galera, o próximo canal aqui, galera, é do meu outro canal com meu amigo, que é o do PG, beleza? Esse canal aqui. Esse canal aqui, galera, é o nosso 2PlayersBR, galera. Como vocês estão vendo, a gente também pode postar alguns vídeos, né? Porque a gente também não tá tendo muito tempo, eu também não tenho mais essa conta aqui. Mas eu vou ter que pedir pra ele, novamente, ter que entrar em contato com ele. E como vocês estão vendo aqui, né, galera, tá aqui, né, aqui tá o meu canal. E o dele aqui, só que infelizmente, né, galera, aconteceu que eu perdi meu canal, né? Mas o dele continua, então é isso aí, beleza? Então vou fazer o seguinte, galera, vou finalizar esse vídeo por aqui, mas se você gostou desse vídeo, deixa o like, galera, se inscreva no canal, ativa as notificações. Então fica por aqui, um forte abraço, até mais, valeu, falou e...